Dodgers Game, vamos nós, gente. Vamos pegar o metrô. Meu, nosso amigo alemão tá querendo pegar o metrô pra ir pro Dodgers, pra ensinar o caminho. Chegou na Union Station, da Kenya, comer e vai pegar depois o ônibus que vai direto pro Dodgers. Olha só. Ai, eu nunca me cansei de gravar aqui, gente. Muito bonito. Você pega pra ir, cara, cada 15 minutos tem um ônibus pra ir pro estádio do Dodgers. Sem mochila, sem bolsa, tá legal? É a ordem daqui agora. Eu tive que deixar num lugar pra depois buscar. 10 dólares, tive que pagar ainda pra deixar, pra guardar minha mochila. Então, isso é novidade pra gente. Novidades por aqui, olha. Isso que a gente vai ver. Programa de televisão já está a postos. Yes. Gold gloves. Every year, there's one player at each position in each league is named the Gold Glove Award winner. It's the best third baseman, the best first baseman, the best second catcher, shortstop, and each outfield position. Only one player from each league gets a gold glove. And these are all the gold gloves of the Dodgers. Subindo. Esses dias eles estavam comemorando a imigração coreana nos Estados Unidos. Gente, tirando a música de algumas partes para não ter direitos autorais, tem que pagar royalties, alô.
Pessoas que estavam em lugares privilegiados podem ir para o gramado ver os fogos de artifício.
linha para pegar o ônibus para ir voltar para a estação, tá?